Fala aí pessoal, eu sou o Vini, esse aqui é o programa Que Queijo Games, perto de start. Fala aí pessoal, esse foi o Que Queijo Games. Se você gostou do vídeo, curte aí, compartilhe, se inscreve no canal. Curte nossa página no Facebook. Falou pessoal, um abraço pros manos, um beijo pras minas. Falou, até a próxima.